riscar a batata. Com a manivela aqui, ó, não vai. Então o Magabe arrancou o pino, vai botar na parafusadeira, vai botar a batata aqui, fechar, pôr a máquina aqui e vamos ver como é que ficou. A batata sai limpinha, é só lavar. Vou botar mais um pouco. Põe mais um pouco. Na manivela ia ficar o dia inteiro. Pronto, ó. Batata sai limpinha, é só dar uma lavadinha. E pronto. Vou botar mais 3 batatas. Tá aí, tá com casco, ó. Eu falei, poxa, esse troço aqui não vai, tentava. Põe aqui. Tirou, a batata tá descascada. Para lavar isso daqui, ó, tira isso daqui, tira essa outra lixa e lava.